pessoal, e aí? Já chegamos da pescaria, mas hoje não estava para peixe. Não estava para peixe, não. Hoje eu dei vários lances, mas não consegui pegar, além de 2 peixes, né? Mais nada. Então, nesse vídeo aí que vocês vão assistir, vocês vão ver eu dando vários lances, né? Mas, infelizmente, tem dia que está para peixe e tem dia que está para pescador. Hoje não estava para o pescador. Hoje estava para o peixe. Por isso que eu peguei só 2 peixinhos, né? Mas foi bom porque a gente se divertiu um pouco, né? Vendo aquela beleza ali daquela lagoa maravilhosa que é a Lagoa Mangaba, aqui na cidade de Marechal Deodoro. Tá certo? Então nesse vídeo aí vocês vão assistir eu dando vários lances de tarrafa, né? Alguns até saiu fechado, mas porque o chumbo da tarrafa enganchou. Mas vários lances foi perfeito. Mas só consegui pegar 2 peixes. Mas não é assim, assista aí o nosso canal, ok? É do meu Alagoano. Compartilhe, se inscreva. Vai dando seu like aí, vai comentando também, ok? Acompanhe esse vídeo aí que eu vou postar, ok? Tchau, Deus abençoe. Pessoal, olha nós aqui de novo. Estamos aqui para mais uma aventura. Uma pescaria aqui na Lagoa Manguaba. Como vocês podem ver, ali está a minha neta, ó. Tá vendo ali? Lá atrás. E aqui, ó, minha esposa. Aqui, como vocês podem ver, viemos aqui nessa tarde maravilhosa nos aventurar aqui, né? Fazer uma pesca aqui para ver se eu consigo pegar daqueles peixinhos. Pensa num peixe bom, viu? Então, nesse vídeo aí vocês vão acompanhar a minha pescaria hoje aqui. Tá certo? Vamos ver se a gente pega uns peixes. Então, nos assista aí, nos acompanha aí no canal do Mr. Alagoano. Vai se inscrevendo, vai compartilhando, vai comentando. Tá certo? Vai ajudando o nosso canal aí, ok? Nos acompanhe. Olha nós aqui, de novo, né? Uma nova aventura na pescaria. Estou aqui com a minha tarrafinha pequena, tarrafa, né? E aqui tem umas ferramentas de trabalho também, linha de mão, ó. Para pegar, né? Para pegar bagre daqui a pouco. Mas vamos ver se na tarrafa vai dar certo hoje, né? Então vocês vão acompanhar aí. A água tá um pouquinho limpa ali, ó. Vou mandar a minha cinegrafista hoje aqui, que é a minha neta que tá aqui, ó. Minha esposa tá ali sentada, descansando aí. Né? Olha aqui como tá limpa a água. Olha aqui, eu não trouxe a bota. Ó. Olha como tá limpa, ó. Olha que tá limpa a água. Olha a bermuda do pescador. Tá com aí, viu? Aqui é rápido. Agora nada, né? Logo lá.
ó. Olha. Vou circular aqui. E aí, pessoal, aqui é no lugar de sempre, viu? Vou ver se aqui eu pego uns peixinhos aí, nos acompanha aí.
Ele. Olha. Aí foi só aparecer agora. A outra. Olha. Aí. Aí. É só botar a mão, não sai.
pessoal, olha, dei vários lances e aqui não peguei nada, porque aqui é muito batido de canoa. E a água está muito limpa. Vou para ali para ver se pego alguns peixes lá, onde eu pesquei outra vez. Tá? Nos acompanhando aí, viu? Ok?